Bom dia, sem problema nenhum. Bom, bom dia. Boa moto aí, então. Bom dia. Bom dia. Sim, senhor, bom dia, estou sem o documento. Posso ligar para a pessoa trazer o documento? Que a moto não é minha, está na minha oficina. Senhor? Pois não. Olá! Gustavo Mauê? Porra! Liga a moto, Joe! Moiou. Vai, Joe, tô brincando lá, levanta essa porta dessa mão aí, meu. Vai, desce, troca o pezinho dessa moto aí. Troca o pezinho. Aparecer? Na cabeça, mão na cabeça. Coloca a mão na cabeça, cara. Não, tá fumando não. Bem regaçado, é merecido, né? Todo mundo parou bonito.